por todo seu chamado. O caçador mais fraco. Eu sou só um caçador de rank. Isso é um fato. Mesmo em um nível tão baixo, eu chego sempre tão perto de morrer. Assim como não tinha talento, eu também não tinha escolha. Eu preciso do dinheiro, minha mãe tá presa em um coma. Com X de couve duplo, eu não posso ceder. Então aceito entrar na dungeon de rank D. De sangue minha frente eu vi. Essa dungeon uma cima de rank D. Não era pra ser assim. Todo mundo pro chão. Todo mundo pro chão. Eles podem nos aniquilar a hora que quiserem. Mas eu vou segurar os mandamentos, obedecer. Não vim pra um sofrer, eu já pedi uma perdão. Eu fico pra que vocês saiam vivos. Eu que ficarem serem o sacrifício. Se eles iam morrer aqui, assim vocês poderão escapar. Foi ótima a forma em que vivi. Mas quem eu tô querendo enganar? Eu não quero morrer aqui. Então se eu colocar houver uma chance, eu irei agarrá-la sem temor. Você completou todos os requerimentos necessários para a quest, coragem do fraco. Paralisar, e se eu aceitar, no fim de tudo eu estarei a salvo. Se essa é minha chance, eu vou dar um sim. Eu aceito ser um jogador. Eu se passo com os mortos eu controlo. Suspeitão de um despertar duplo eu. Não estou mais ferido, mas em minha frente o que é isso? Um sistema me obrigando a treinar. Ou as punições eu terei que enfrentar. Agora posso aumentar meu nível, completando as quests. O sistema é igual a um jogo. E a cada nível que eu subo mais forte, eu fico fraco, não serei de novo. Admito, Cerberus, você é forte, mas comparado àquilo eu sinto pena. Agora racho o que entendi, se o sistema me usa, eu uso o sistema. Eu não sou um assassino, mas se o sistema mandar, eu vou fazer isso. Se é assim que ele quer, então está decidido. Precisa de um suco forte, não eu ser invencível. Invencível. Se são caçadores, é melhor estarem bem preparados para serem caçados, mas imagine que era tão fraco. Certo tudo de uma vez, mas no fim o resultado é bem óbvio. Menos um, só falta sete. Quem será o próximo? Ainda não perdi Ingris, a dor não me mata, vai me fazer forte. Tenho total controle sobre os mortos, então erga sigas, pois eu sou Lorde. Agora tenho poder mensurável, décimo da Coreia, rank S me tornei. Tantos contra um será um combate difícil. Claro que pra vocês. Como você tu tá falando comigo? Então vamos brigar comigo. Você se diz o monarca, só pode haver um. Agora você é uma sobrinha. Você tá de volta, arquiteto por aquele dia, eu vou te matar. Não posso usar minhas sombras, mas os ataques que ia desaparecer, eu teletro. Eu posso ver. Você é forte, mas isso mais. Você vai morrer, então não corte. Esse é capaz. Agora eu sei verdade de tudo. Monarcas, vocês arranjaram o problema. Eu sou Sung Jin-woo e sempre soube que é superior ao sistema. Eu sempre passo.